Chegamos à final. Vamos receber Natanael Ribeiro. Famoso Ribeiro. Vamos ver se essa luta vai chegar até o final, hein? Ou se o Ribeiro guardou alguma novidade para a última luta. Natanael, que tem já 15 lutas, né? Porque ele ganhou a última. 9 vitórias. E hoje agora já são 10. 4 nocautes. Essa luta promete. Não pisquem, pessoal. Não pisquem. E começa o trabalho. Agora é o seguinte. Eu chamo aqui no ringue. Eu chamo no ringue do Muay Thai. Do GP. Chegamos à final. Olha só, os dois atletas. Que isso, é o Lobo. Os dois atletas têm a mesma altura. Me parece o Hulk um pouquinho mais forte. Mas os dois batendo o mesmo peso, né? Vamos lá, que agora o juiz vai pegar. Vamos ver quem vai levar o cinturão e o prêmio em dinheiro pra casa. Esse é o Rambo Ai, do Henrique Soldado. Um pouco de provocação ali, mas... Literalmente metralhou seu adversário. Vamos ver o que o Henrique vai trazer aí, hein?
Man versus The Soldier. Que comecem os trabalhos, justamente. Vamos ver quem tem mais garrafa para vender. Vamos lá. Cara, os caras são muito fortes. O Hulk já embola, leva para as cordas do Clinch. Tá ajoelhado, hein? Mas o Henrique De Souza tá devolvendo bem. Boa joelhada do De Souza. Bom trabalho de Clinch, hein? Bom trabalho de Clinch. Opa! Opa! Caiu os dois. Muito bom. Bom tempo. Jab direto. Imita bem forte. Jogou o joelho. Tá clinchado o De Souza. Trabalha ajoelhada. Mais uma queda. Tá dando pra ver que o Hulk tá mais forte, hein? Parece que ele tá mais forte. Parece que ele recuperou mais peso. Verdade. Vamos lá. Bom direto na cabeça do De Souza. Boa joelhada. Boa joelhada. Joelhada entrando, hein? De Souza pega o Clinch. Mais uma joelhada. Boa defesa. Mais uma queda do. De Souza dispara. He-Man toma a atitude da luta. Parece que o Henrique está procurando a distância. Bom direto. Já clinchou. Mais uma queda do Hulk. O He-Man tá dando muitas quedas. Mas a contundência está. Aê, bom direto. Henrique está vivaço na luta. Bom chute. Chutou, direto, direto. Pegou no Clinch. Boa joelhada. Mais uma queda. É, o Henrique precisa se colocar melhor na luta. O Hulk tá ganhando na força. Realmente a força está fazendo diferença nesse primeiro round. Eita! É isso aí, primeiro round acaba. Se fosse uma luta de judô, o He-Man tinha ganhado. A torcida já escolheu o seu lado, parece. Na primeira luta, o Henrique começou desse mesmo jeito. O adversário começou dominando, mas a partir do segundo round, ele começou a acelerar e virou a luta. Segundo agora, hein? Vamos ver se vai dar certo nessa próxima luta ou se vai continuar sendo amassado pelo He-Man. Jab direto! Parece que sentiu, hein, o Henrique? Mais uma queda. Boa cotovelada. Boa chute. Tá bem tranquilo o He-Man, hein? Boa! Entrou ali, velho.
Isso, boa joelhada. Boa joelhada. O He-Man tá querendo ganhar a luta pela imposição física. Boa cruzada avançando. Henrique tenta passar, isso. Boa cotovelada, hein? Boa joelhada. Bom chute, bloqueado. Chutou, Priu. Vai lembrar que os dois já não. Boa! Então desgaste físico. Henrique tá começando a avançar. Boa, direto. Avançou. Realmente, o He-Man com sua força tá fazendo. Vai finalizar. Boa cotovelada. Henrique tenta segurar, tenta ganhar no Chris, mas realmente o He-Man tá mais forte, hein? Tá conseguindo, tá conseguindo lutas, controlar a luta com a força. Ambos já lutaram. E é isso, cara. A força tá fazendo a diferença. Boa cotovelada de encontro. Joelho de lá, joelho de cá. Isso, boa joelhada. É isso. Boa joelhada. Henrique já começou a ganhar. Boa joelhada. Tá incomodando o He-Man a joelhada, hein? Boa joelhada. Queda do He-Man. Joelho, ajoelhado e entraram ali, cara. É, boa joelhada do Henrique. Boa, Hulk entra com a boa joelhada, cotovelada também. Vem cá, Fred, é He-Man ou Hulk? É, He-Man. O universo da Marvel tá grande. Boa, de bom direto, He-Man. Respondeu o soldado. Respondeu. Boa, joelhada. Boa, joelhada. Boa, joelhada. E finaliza o segundo round. Excelente round. O senhor Henrique de Souza começou a crescer de novo. Ele começa a crescer de acordo com que a luta vai correndo. Vamos ver se o He-Man vai continuar colocando sua força ou se o Henrique vai subir e vai passar. Esse é o último round. Quem ganhar vai ser o campeão, hein? É isso aí. Último round do evento, pessoal. Vamos ver quem vai ser o grande campeão. Ótima luta. Último round, Kev Neto. Henrique tem que parar de andar. Oh! Chute baixo, direto. Tá meio bambo o Henrique, parece que você pensa que eu tomou com o golpe. Boa, avançando o He-Man, colocando volume, mas o Henrique já colocou o joelho. Mais um joelho do Henrique, outro joelho. Boa, boa cotovelada do Hulk, boa cotovelada do He-Man. Muito bom, He-Man. Boa joelhada. Isso, separou, volta pro meio. Tempo. E pegou no Chris. Joelho. Joelho. Separou. Que luta, pessoal. Desgastante, luta.
Boa, tomou uma boa. Boa, joelhada. Boa, joelhada. Boa, joelhada. Vamos ver. Boa, cotovelada. Entrou com o golpe. Sentiu o Henrique. Sentiu o Henrique. Ribeiro também cansou um pouco. Bom tempo, Russo. Quer direto? Quer direto ao Chris. Tá lá de novo o Ribeiro no Chris. Ribeiro realmente é muito forte. Mas o Henrique, como nas outras lutas, tem aumentado seu ritmo. Já tem um ferimento no Ribeiro, hein? Nariz dele já tá sangrando. Oh, mais um cotovelo. Boa, joelhada do Henrique. Boa. Boa. Parece que o He-Man deu uma arrefecida. Deve ter sentido o golpe no nariz. É isso aí, ó. A luta tá amarrada, mas na minha opinião, o Henrique tá passando na frente, hein? O He-Man tá começando a arrefecer e não tá conseguindo manter o ritmo. Vamos ver se ele consegue ir até o final. Joelho! Joelho! Olha o cotovelo! Olha o cotovelo! Acabou a luta! Linda a luta! Uma salva de palmas para os dois atletas! Linda a luta! Final realmente eletrizante. Aí eu não sei. Cumpriu todas as nossas. Impressionante. As expectativas eram essas. Uma excelente luta. Vamos ver quem vai sair com o cinturão e o prêmio de melhor lutador do GP. Excelente luta, os dois estão de parabéns. Vamos ver quem vai ser o vencedor e quem vai levar o prêmio e seu cinturão de campeão do GP Extreme Muay Thai. O maior evento que já teve em Contagem. Impressionante, pessoal. Ó, tá de parabéns, viu, cara? Mauro, você tá de parabéns aí, viu? GP Extreme Muay Thai, sensacional. Mas mesmo não posso esperar a próxima luta. Próximo evento. Olha lá. Decisão dividida, hein? Mais uma luta super equilibrada. Como na outra luta, começou a luta no ritmo e foi acelerando até o final. É isso. Conseguiu vencer, passando. De virada, ele venceu a segunda luta. Caiu o campeão. Nada tira o mérito, cara, do He-Man, não. Muito boa a luta. O Hulk também tá de parabéns. O He-Man também tá de parabéns. Tá de parabéns. Que luta, pessoal! Que luta! Ele chegou! Ele se gradeou! Deixou o seu recado!
atitude do Lessoga. Entregando o cinturão para seus treinadores. Pessoal, olha só. Que evento. Vamos nos despedindo desse grande evento. Agradecendo a todos vocês que estiveram conosco esse tempo todo. Agradecendo ao Alex, Gargalhada. Agradecendo ao Mauro, todas as pessoas que tiveram a gente aqui. Obrigado, é isso aí. Fredão, obrigado, cara. Endoto, Filipinho, ao Mauro. GP aí do Extremo Oitário, foi show. Foi show, cara. Parabéns. Esperamos a próxima edição, hein? We'll be right back.